o seguinte, vai começar uma pequena experiência com jogos teatrais da Viola Spoli. É um sistema de jogos pensados no teatro e na educação por uma norte-americana. Por enquanto é isso. O jogo, tá? No caso, nós vamos dividir em dois grupos, tá? E exatamente aqui, ó. Aqui é um grupo e aqui é um outro grupo. Vocês, por favor, fiquem aqui, virados para cá, sentem no chão. E vocês, fiquem, venham mais para cá. Venham mais para cá, por favor. Em duplas. Você com você, você com você, você com você e você com você. Venha. Você vai ser... Então, por favor... Meu nome é Júlia. Isso. Fiquem uns de frente para o outro. Vocês um pouco mais adiante, por favor, os dois rapazes. Venham mais para cá. Mais. Pode vir. Aqui, mas por favor. Aqui vocês duas. E vocês dois, por favor, prestem atenção, senão isso é gravado também. Tá? Olha, o sistema de jogos teatrais é baseado num sistema de regras, tá? Então eu vou passar as regras para eles. Vocês serão os que observam, o público, que para o sistema de jogos da Viola tem fundamental importância. Vocês vão simplesmente observar. Se as regras que eu passei a esse grupo, se eles vão observar, mas quietinhos, sem falar nada, ok? Só observem. Não emitam nenhum riso, nenhuma expressão, por gentileza, ok? O nome desse jogo, senhoras e senhores, talvez vocês já conheçam, mas vamos fazê-lo mesmo assim, com base no sistema de jogos teatrais. É o jogo do espelho, ok? Quem nunca fez esse jogo? Alguém já fez esse jogo? Vocês fizeram na aula da Denise, melhor ainda. Então vocês já conhecem o jogo? Em todo caso, eu vou repetir as regras, ok, gente? Tudo bem? Vai ter um líder, que vão ser aqueles que eu vou falar número um. Número um, número um, número um, número um e número um, ok? O número um vai ser aquela pessoa que vai propor o movimento, ok? E quem é o número dois vai executar o movimento a partir do que observa no número 1. E isso vai ter um tempo. Quando eu bater as mãos, troca, o número 2 vai ser o líder e o número 1 vai que vai observar e reproduzir os movimentos, ok? Talvez vocês venham mais para cá, por gentileza. Ok? Mais perto um do outro. Veio um pouquinho mais para cá. Atenção. Mãos ao lado do corpo. Um, dois, três. Comece. Sem usar da fala, somente o gesto. Faça a partir do que o líder está propondo. Observe o tempo. O foco é observar o movimento do líder e reproduzi-lo o mais organicamente possível. Observe
Não se antecipe, faça a partir do que o líder propõe. Sem o uso da fala, somente o gesto. Atenção, troca. Observe, não fale. Observe o tempo do gesto. Sinta o seu corpo no gesto. O foco de concentração é o que o outro está propondo. Concentração no gesto do outro. O corpo inteiro. Sem o uso da fala. Concentre-se no gesto do outro. Ok. Parou? Então, por favor, fiquem aqui perfilados agora na frente dos seus colegas. E eu vou pedir a gentileza de vocês agora, a partir de lá para cá, o que dizer, o que vocês observaram. Se as regras foram obedecidas, ou seja, se aquilo que foi dito para ser feito foi feito. E qual o grau de dificuldade apresentado por um ou outra pessoa. Não é julgar, dizer certo ou errado, somente dizer o que vocês observaram. Pode começar, Thomas. Nem todos cumpriram com o objetivo de não falar, não utilizar a fala. Então, alguns utilizaram a fala na hora de fazer o objetivo. Certo, Camila. Eu também percebi isso que teve algumas dúvidas que se comunicaram pela fala e um grau de dificuldade, às vezes, de você não saber o que o outro vai fazer. Procure olhar para eles. Ah, tá. Uhum. De nem sempre você saber o que o outro vai fazer e ficar esperando o que vai fazer e tentar acompanhar ele. Acho que isso dificulta bastante. Uhum. Eu concordo com eles também, mas eu também vi que muitos conseguiram fazer bem o objetivo, os que fizeram bem. Por exemplo, eu queria adivinhar o que o outro ia fazer, não simplesmente só seguir o movimento do outro. Uhum. Eu concordo com o pessoal em relação às falas, que a maioria, não todos, mas alguns não cumpriram com as regras de não falar. Também em relação aos movimentos, ao tempo que cada um tinha para realizar. E acho que alguns movimentos eles não conseguiram acompanhar o colega uma hora ou outra, assim. Entendi. Querer fazer antes. Tá. Sim. Eu concordo com o que eles disseram também, mas eu acho que tinha uma sintonia legal. Fica lá, Beatriz. Então, o que eu percebi é que teve algumas duplas. As duplas que ficam mais tempo juntas, elas tiveram uma facilidade maior de conseguir seguir os movimentos, assim. Conseguiram fazer isso melhor. E também eu acho que eu vi gente que, tipo, eu, talvez por não ter essa familiaridade com o próprio corpo, não conseguiu imitar tão bem os movimentos dos outros. Então, tipo, eles não conseguiram, tipo, a pessoa fez um movimento e ela, às vezes, não sabia como fazer esse movimento, fez algo parecido, mas não era exatamente aquilo. Agatha.
Então, o que eu observei deles? Alguns não conseguiram deixar de usar a fala e ficar só copiando os movimentos. Foi só o que eu observei. E agora, do lado de lá, os atores, jogadores, vão dizer o que eles observaram, não é? Nesse momento com a sua dupla. Vamos começar por ali, tá? Então, as regras. Você, enquanto líder, em primeiro lugar, como que foi para você ser a líder? Eu acho que o mais difícil foi você ter que pensar no movimento que o outro consiga fazer. Como eles disseram, que às vezes a gente está acostumado com o nosso corpo fazer do nosso jeito. A gente tem que fazer de um jeito que o nosso coleguinha consiga também. E às vezes a gente fica, ai meu Deus, o que eu faço agora? Daí não sabe fazer. E na hora de você seguir a sua colega? Eu acho que essa hora foi mais legal. Consegui melhor. Conseguiu melhor. De eu calma. Também preferi seguir os movimentos dela do que fazer os movimentos, porque eu achei, é muito difícil saber o que fazer. E eu acho que eu copiei ela bem, mas eu não tenho como saber, porque pra mim pode parecer que eu tava fazendo igual ela, mas talvez não. Sim. Diego. Então, eu acho que é mais fácil realmente também seguir o movimento do outro do que você ter na hora, tipo, o que você vai fazer, qual o movimento que você faz, tipo, que o colega consiga te acompanhar. E então é mais fácil você pegar, tentar pelo menos acompanhar qual que é o movimento do colega. Quando às vezes não sei se sai certo, exatamente igual que o colega fez, mas é mais tranquilo. Certo. Júlio? Eu na hora de seguir ali no começo eu me atrapalhei bastante, assim, tava difícil de seguir. E eu preferi ser líder, mesmo que os movimentos não sejam aquelas coisas, mas eu acho que foi um movimento simples, eu acho que deu mais certo só. Certo. Fica. Bom, eu senti bastante dificuldade porque é muito difícil você pensar que movimento você vai fazer, você tá no lado e frente. Ter que fazer uns movimentos assim e improvisar. Senti muita dificuldade e pensei, se eu fizer isso, será que ela vai conseguir fazer também? Não sei o quê. Mas no geral eu acho uma atividade legal assim. Pra se conhecer e ver. Eu acho mais fácil seguir o outro do que fazer o teu próprio movimento, porque você geralmente não sabe o que fazer. E eu acho que por eu e a Cris já ser amiga mais tempo e ter uma intimidade maior, é mais difícil de ficar sem falar. Porque, tipo, uma se mexe, daí outra acha engraçado, daí é meio difícil, mas, né? A gente tentou. No final, a gente tava conseguindo ficar quietinha já. Fica lá. Pra mim, na verdade, é muito mais fácil e confortável estar no comando. Então, eu preferi ser líder e ter certeza de que o movimento que eu tava fazendo seria copiado e não estaria em uma pressão para que eu fizesse igual. Mas quando a Terezinha foi a líder e comandou os movimentos, eu achei que seria justo com ela se eu tentasse o máximo possível copiar, porque é difícil para mim seguir o que outra pessoa faz. Porque eu gosto de sempre estar criando coisas novas e seguir meu próprio caminho. Então, eu tomei como aprendizado, porque eu queria expandir minhas próprias barreiras. E eu acho que a gente fez isso bem, porque eu tava concentrado e ela também. A gente queria fazer um bom trabalho. Então, a gente conseguiu fazer sem falar nada, mesmo quando não foi dito pra não falar nada. E a gente tava fazendo e ouvia, fiquem quietos. A gente pensava, quem será que tá falando? Tá certo. Eu, assim como o meu colega, penso exatamente igual. Eu acho mais fácil ser o líder. Porque muito rapidamente, o que a imaginação vai bem, a gente já vai executando os próprios movimentos. Mas eu também não liguei de copiar os movimentos dele, porque eu admiro assim, os movimentos dele e acho que consegui fazer o máximo possível. Então, eu prefiro ser o líder porque eu prefiro que me imitem do que imitar.
porque eu acho muito mais fácil liderar. E eu acho que a questão da fala é difícil quando você tá, eu concordo com a Ana, quando você tá com alguém que você conhece, porque você tem vontade de dar risada e de conversar e falar, nossa. E então, eu prefiro liderar e conversar se puder. Ao mesmo tempo, mexer e conversar. Ok, então, minha gente, esse jogo que vocês já tinham então, feito numa outra ocasião e aqui nesse momento fizeram novamente, agora percebam, tenham assim, no olhar a questão de construção, os que jogam e os que observam. E o teatro, o exercício do teatro, o que seria se não isso? Pessoas, atores em cena e um público que vê, que observa. O sistema de jogos teatrais também, ele traz como fator preponderante essa construção do olhar para o outro, o tempo todo, no sentido de ensino e aprendizagem. E em teatro, nós precisamos tanto dos atores quanto dos que assistem. Por vezes, os que assistem vão também atuar, mas que esse movimento seja intenso, de observação e de respeito àquilo que foi proposto, ok?